Boas malta, sejam bem-vindos ao canal Identity. O meu nome é Diogo Inácio e hoje, como vocês já estão aqui a ver, estamos num ringue porque estamos aí na Academia Don Kingwell. Estamos aqui com o Wisma Lima. Wisma, monstro! Monstro! Como vocês podem ver, o homem está ali. Ele é o campeão disto tudo, o homem já tem tipo 6 vitórias. 5 KOs, mas hoje vai levar um KO meu, já sabe. Por isso, se vocês quiserem vir experimentar boxe, malta, estou super ansioso para experimentar, já há muito tempo que quero experimentar, têm todos os links na descrição, venham até aí para levar uma coça aqui do homem, que vai ser aquilo que eu vou levar hoje. Por isso, siga para vídeo, espero que gostem, não se esqueçam de deixar aquele like. Tamo junto. Bem, malta, agora aqui o Isma vai nos dar um treininho básico, já sabem, é sempre básicos que nós vimos aprender, porque senão isto ia ser muito avançado para mim e eu não consigo, como é óbvio. Wisma, agora diz-me, o que é que vamos fazer, porque nós queremos é saber um bocadinho do treino, do vosso treino, o que é que vocês fazem e um bocadinho depois tipo, das regras que vocês têm. Com certeza há regras e uma pessoa também quer saber isso. E pá, é isso, o que é que vamos fazer? Começar com o quê? Agora vamos começar com o aquecimento. Regularmente começamos a sempre a fazer cordas. Temos cordas ou então podemos fazer bicicleta. E depois começamos a trabalhar a técnica, a parte técnica, que é a condição física também, e passamos para o saco e para acabar vamos fazer tipo umas levinhas, sparring. Vai ter que ser. Okay? Yeah, tá? Vai ser aí que eu te vou dar knockout, né? Vamos ver. Bora lá, siga. O básico, rapaz, sempre é o teu básico, corda. O básico? Sim. É o que tu quiseres. Faz aí. Cuidado aí, ouviu? Vamos tentar saltar 4 tempos ali, está bem? Sem contar com este, pode ser? Achas que... Exemplifica o que eu faço, mais ou menos. É assim? É assim? Só assim. Opa, duas vezes cada vez, sempre a ficar. Então, se é pum, isso. Olhar para frente, está bem. Depois, os intervalos. Intervalos, quando apitar, vai ser intervalo de 1 minuto. Ah, então este apitar é do. É um minuto, é tipo um intervalo, entende? Vamos fazer 10 agachamentos e depois 3 flexões. 10 flexões. O homem está-me a desafiar para fazer aqueles truques todos, sabem o que vou fazer. Esperem só um bocadinho, só um bocadinho. Pode ser sempre uma posição em dúvida. Falhou! Uma questão de produção. Já me lembro. Já não sou criança há muito tempo. Malta, está aqui o Fernando, que é o dono aqui da Academia. Fernando, mais uma vez, muito obrigado. Obrigado. Já pode ver que eu estou morto. Já sabem, todos os links na descrição. Se quiserem vir aqui experimentar, é só carregar aí e marcar uma aulinha. Prof, agora, o homem disse que depois já me tem matado, que era para ligar aí. Vamos começar a ligar as mãos, não é? Sim. Vais ter um grande combate. Sim. Aqui com o monstro. Já ouvi dizer. Eu sou o Diogo da Mountain. Da Mountain? Ok. Da Mountain. Vou escalar o Mountain hoje então. Está bem? Pá, isso é fixe tipo, para perceber como é que vocês também ligam as mãos. Uma pessoa pensa que é só meter ligadura e está feito, mas não. Tem muito até que cair pelo meio, não é? Por isso hoje o coach vai-te montar a mão. Vai ser sorte, está bem? Quando ligamos a mão, é das coisas mais importantes no boxe, embora a maioria das pessoas pensem que isto é uma questão estética. Não, mas eu sei que tem a ver, que é por causa dos pulsos. Exatamente. É? Nós temos 3 pontos fundamentais quando ligamos uma mão, ok? O pulso, os nossos dedos. Okay. E isto aqui é. Esse é importante, que eu já desloquei esse. Já viste? Yeah. Temos aqui a ilusão. Diferença. Yeah. A minha é assim. Eu acho incrível, pá, aos anos que, há mais de 30 anos que eu faço boxe, e acho incrível ver atletas já com alguma experiência e ignorarem este dedo. Acho incrível. Então é importante não ignorar. Ok, muito importante. Vamos fazer o seguinte, vais fechar o teu pulso sem apertar, ok? Só mesmo fechar, ok? Sem apertar a liga, só ajustá-la, vês? Vamos dar aqui umas voltas no pulso, podes abrir e reparas que aqui ajustou. Ajustou logo. Foi logo, malta, logo. Estás a perceber? Para não prender a circulação. Estás a perceber? Já senti logo a... Então, vamos agora aqui aos nossos dedos. Ok?
e depois temos o pulgar, ok? Damos a volta completo ao dedo, ok? Completo, está bem? Voltamos a prender no pulso, temos os três pontos feitos. Agora vamos acabar. A mão está ligada, estás a ver? Está top. Isto aqui é muito importante, o quê? Isto aqui é importante estar tudo separado, esta ligação desta com esta. Fechas a mão, tens a mão completamente solta. Man, sim. Muito bom mesmo. Já parece que tem uma luva calçada. Já parece que tem a luva. Malta, que top. Podes vir, mano, podes vir. Fazer uma sombra, ok? Okay. Sombra é um aquecimento, vamos simular o jogo, ok? Okay. Com um espelho. Mas sem arriar em mim, está bem? Vamos, Diogo, vamos se calhar começar. Vamos começar em frente a um espelho. Estes cintos são de quê? São de... Estes cintos foram ganhos nas bermudas pelo nosso atleta Fábio Costa, e por o José Souza. Ok. Eu sou destro, ok. Vamos manter a perna esquerda. Olha para lá que é mais fácil. Okay. Perna esquerda sempre à frente, ok? Acontece o que acontecer, perna esquerda sempre à frente. Ok? Isto, o boxe, as pessoas têm aquela noção que o boxe é isto. O boxe é isto. Isto só pontua no boxe. Estás a perceber? Por isso, a movimentação é extremamente importante. Ninguém eu já ouvi boxe. Dizer, opa, não sei se é verdade, se é mentira, que a força vem do daqui. Exatamente. A força vem exatamente. Daqui. Não é o braço. Exatamente. Não é? Então, vamos, Diogo, perna esquerda à frente, ok? E vais estar a olhar para ti. É o teu adversário que está ali. Ok? Então, vamos estar a olhar para ele com as mãos na linha do queixo. Aqui. Ok? Ok? A direita estava e esta ligeiramente. Okay. Para, se tiveres de frente, o tronco de frente, o alvo é muito grande. Podemos tirar perfil ao adversário. Estás a entender aí? Ok. Vamos dar o passo à frente, com a perna na frente, olha aqui. Exatamente. E vais meter dois golpes no queixo dele. Um, dois. Um ou cinco. Passo atrás. Vamos começar por isso. Está bem? Parece fácil, mas não é. É a primeira vez que calças umas luvas? É? Destas é. De redes não, de redes calcei muitas, mas destas aqui. Caraças, mas isto é que. A mão parece que não é bem. Isto vai ser os meus braços. Ok? Vou andar atrás de ti. Ok. E até que passas, soltas. Está bem? É mais fácil, mais leve. Conseguires, muito espaço. Em vez de andares a apoiar a base toda com uma lógica de peso, ok? Sempre que eu levantar a minha mão esquerda, tu metes a tua mão esquerda. Ok? Para levantar a direita. Okay. Quando eu levantar as duas. São muito anos. Era bonito, ainda não. Assim. Não, mas olha o que já aconteceu. Por isso é que eu me calei, até qual era a reação. Just cause you can't see it doesn't mean it isn't there. They say, who cares if one more light goes out in the sky of a million stars? Flickers, flickers, who cares when someone's time runs out? He would come to the gym, and if he didn't get a ride to the gym, he didn't have no car, he would run. He would run across the causeway. Muhammad Ali, one of my great heroes, had a great line in the 70s when he was asked, how many sit-ups do you do? He said, I don't count my sit-ups, I only start counting when it starts hurting. When I feel pain,
That's when I start counting, because that's when it really counts. That's what makes you a champion. Bem, malta, chegou o momento do combate. Vamos ali contra o Isma. Opa, não sei se ele está preparado. Ele já meteu o capacete e tudo. Opa, não sei se ele está com medo. Mas pronto, sigam. Espero que gostem deste combate. Como base, trabalha bem com a esquerda, é muda. Vamos com o mental e sou o time. O Couto está a sentir, malta. Está bem? Senti mais do que ele, sinceramente. While these big mouth people talking about I talk too much, well, I want all of them to be there, and I'm going to shut up all of his mouth. And Cassius Clay has won after six rounds. Cassius is not my name no more. You want to keep calling me a white man's name? I'm not white. Continues to scream at Terrell. He beat the hell out of those who didn't want to use his name. Mr. Muhammad Ali has just refused to be inducted into the United States Armed Forces. I'm just about broke. I'm not allowed to work here now in America. I'm gonna fight, not for me, but to uplift my little brothers who are sleeping in concrete floors today in America. They want to be famous, damn people. It's a wonderful world. Dentro. Ok, malta, quero um combate justo e leal, ok? Faz o teu melhor. Vai, toca. Ora aí, bicho! Estica à esquerda, estica à esquerda. Isso. Estica à esquerda. Oh, tu ias-me acertar, cara. Não vai nada, não consegue. Vai para o cão, mano. Estica à esquerda. Sempre olhar para ele, anda. Faz o que sabe. Eu não sei fazer nada, cara. Faz o que sabe, anda. Trabalhaste muito para isso, anda. Mano, simula que cais, mano. Simula que cais. Já não posso, bicho. Ei lá, calma, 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 calma. Calma, cara. Monstro está no chão. Ok, malta, vencedor deste combate, vitória aos pontos. Calma, malditos aqui ganhar! Calma, malditos aqui ganhar! É justo! Ando combate, um dos combates mais difíceis da minha carreira. Mandar o meu tapete num campeão de tapete, por isso, pela primeira vez. Obrigado, está bem? Vou aprender muito. Vai ser aqui. Coisão. Obrigado. Está certo, venho mesmo comentar. Aqui a malta é toda top. O clima aqui dentro é coisa linda. Agora mesmo para acabar, vamos acabar ali no saco, fazer mais uns choques. Pá, espero que estejam a curtir o vídeo, que eu estou a adorar fazer isto. Agora vai ter um trabalho que é mais condição física, é o 15-15. 15 segundos a bater no saco, depois 15 segundos mais fazer resistência do ombro. No saco? Não, mais isto, está a ver? Outra vez 15 segundos, durante 3 minutos. Tu nesse saco e eu nesse? Não, ficamos dois, sempre assim é melhor, está bem? Puxa, não puxa. Tá bom, montei hoje. Mano, chega. E bem, malta, damos assim por concluído mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tenho que agradecer muito ao Isma e ao Prof. Fernando por me deixarem fazer este vídeo aqui. Já sabem, todos os links na descrição para virem aqui à Don Kingwell fazer uma aulinha, como podem ver, é tudo rastros. Já sabem, estamos juntos, deixem aquele like. Se ativem o sininho, nossa, estou mesmo cansado. Subscrevam o canal, estamos juntos, vemos no próximo vídeo. Let's go!